relative ease. Still goalless, Begilutsualu. Are we ever going to see some goals in this game? By Emmanuel Vansal. Strikes the ball, and it's a good save from Neblu. He would have seen that late. It's almost 38. Are those changes made? Dolly! Oh, Neblu takes it, gobbles it up. Dali Sadiki para uma defesa a dois tempos de Neblu, Nelson Lemos. Verdade de Daldino, primeira grande intervenção de Neblu. Atenção que esta equipa do Platino está sempre à espera de um tropeço da formação militar. Atenção, esta é já... Olha o Campos Corvo na resposta, Aruná, remate para esquerdo. E em dois tempos Neblu lá estava, tem para agarrar já. Perigoso agora. Também tentou chegar ao golo e neste lance Neblu fez uma defesa provável. We'll be right back.
E neste lance, Zal cabeceou como manda a regra para uma defesa instintiva de Neblu.